Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha aí, galerinha. Mais um item limited, galera, aqui, o GC, galera. Galera, esse item já está disponível agora com 2.000 cópias, beleza? Galera, esse item é um tempinho aí, beleza? Mas ainda tem bastante cópia, então tô trazendo aqui pra vocês. Dá pra pegar, tem pouca gente no mapa lá, beleza? Ó, pra pegar esse item, pessoal, é aqui nesse mapa aqui. Vou tá entrando aqui, vou tá explicando o que tem que fazer pra pegar esse item aí, galera. Galera, o item tá aqui, ó, tá vendo? Você vai ter que jogar por 2 dias, chocar 1.000 ovos. Vai ter que derrotar o Grimmer 6, mundo 2. Vai ter que derrotar o Steve, mundo 3. Beleza? É isso que você tem que fazer para tentar ganhar esse item aqui. Galera, esse jogo aqui é o seguinte, você vai clicar aqui, ó. Vai começar a comer e depois você vai estar derrotando aqui a galera, Entendeu? Aí você aperta aqui lutar e vai lutar aqui, ó. Beleza? Vai estar lutando. Ó, aí você vai clicando aqui, ó. Jogo do peito, galera. Cada jogo, hein? Então é assim, galera, que você vai conseguir ganhar o item aí. Deixa eu apertar aqui pra parar. Quando ele morre, ele vomita. Então é assim, galera, que você vai estar ganhando aqui o item. Se você completar aqui, galera, as missões aqui, jogar por 2 dias, chocar 1.000 ovos e derrotar aqui o Grimmer Shakes aqui, mundo 2, e derrotar o Steve, mundo 3. É só clicar aqui e reivindicar o item, galera. Conforme você vai jogando, você vai estar ganhando troféus, galera. Aí é só você comprar os ovos aqui. Cadê os ovos? Loja de alimento. Aqui, os ovos aqui. Não, esse aqui acho que é Robux, galera. É, mas tem ovos aqui. Aqui, achei. Tô procurando errado. Aqui, ó. Aí você compra os ovos aqui. Beleza? É 5 troféus para comprar os ovos. Belezinha? Então é isso, galera, que vocês têm que fazer para pegar esse item aí. Certo? É só jogar aí. Ele saiu um tempinho, mas dá para pegar ainda, galera. Tem bastante cópia aí. Mas que demora ali. Que eu tava vendo ali 1.000 ovos que você vai ter que comprar. Mas não é difícil não. Que eu entrei agora que já ganhei aqui, ó. Sem troféu aqui. Então dá pra tentar pegar. Beleza? Quem quiser arriscar e tentar pegar esse Papai Noel aí no trenó. Tá aí, galera. Vou estar deixando o link do item. Link do mapa na descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like. Se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau.